boa tarde, minha gente. Sejam muito bem-vindos a mais um programa Top TV. Esse nosso encontro sempre aqui pelas ondas da TV Leste Record. Pois é, na verdade o programa hoje está recheado de boas notícias. Por quê? Porque eu tive a oportunidade de conversar com alguns brasileiros lá nos Estados Unidos. Eles que saíram, um saiu a 14 e outro saiu a 25. Um se deu muito bem, tem uma rede de restaurantes, Oliveira's Restaurantes, estive em um desses restaurantes, emprega mais de 80 pessoas diretas, em Everett e arredores, né? E realmente faz acontecer naquela região. Quando eu cheguei em Everett, falei assim, qual é o melhor restaurante aqui? Oliveira's Restaurante. E realmente estive lá, conheci o Wilton, né? Tive o prazer de conhecê-lo, degustei a sua gastronomia e, claro, fizemos uma reportagem, conversei com a cozinheira, conversei, né, com o pessoal que faz a parte musical. Com Oliveira's ele contou a sua história, a sua chegada nos Estados Unidos. E depois eu saio e encontro com Flávia Leal, ela que há 14 anos mora nos Estados Unidos. Hoje tem um centro de estética fantástico que recebe aí gente do mundo inteiro que vão fazer os cursos lá nas suas empresas, em Auburn e Everett. Não só brasileiros, como portugueses, como americanos, mexicanos, enfim, é gente do mundo inteiro que vão para fazer os cursos que a Flávia Leal ministra, né? A sua equipe, uma equipe grande inclusive, são dois endereços com muita gente trabalhando. E a gente fica muito feliz porque quando a gente chega num país distante e a gente percebe que os brasileiros chegaram a muita luta, muito trabalho, às vezes, no caso do Wilton, foi clandestino, foi pelo México, né? E se dá bem e hoje faz a diferença, a gente fica muito feliz. A Flávia Leal, por sua vez também, né? A gente fica muito feliz em ver que os brasileiros estão se dando bem. Quem trabalha, quem acredita no seu potencial, não tenho dúvida, Estados Unidos é uma grande pedida. E a gente vai contar essas duas histórias hoje aqui no programa Top TV. Espero que vocês gostem, tá certo? Tá no ponto? Para vocês, Especial América, programa Top TV. Minha gente, a gente está dando gargalhadas aqui, a gente está batendo um papo tão gostoso, eu não estou querendo ir embora mais. Eu fui tão bem recebido pela Flávia Leal e quando eu cheguei aqui eu falei assim, bom, eu te conheço, você ainda não me conhece, porque inclusive passa os comerciais dela aí na Record, né? A gente já é acostumado com a imagem dela pelo Brasil. Eu falei, eu faço questão de vir conhecer um pouco da sua história, mostrar um pouco do seu trabalho, uma guerreira, uma mulher de sucesso que faz a diferença aqui nos Estados Unidos. Mas antes de mais nada, vamos contar um pouco da sua história, porque eu tô garimpando algumas histórias aqui nos Estados Unidos e a sua... Em off eu conto tudo. Pois é, como é que foi a sua chegada? Por que da escolha dos Estados Unidos? Quer dizer, já se passaram aí uma década e quase meia, né? E esse sucesso, né, galgado aí a muito trabalho, a muita luta e a muita determinação, né, Flávia? Sim, com certeza. Eu vim pra terra do Tio Sam, como a maioria dos brasileiros que vem pra cá. Vim em busca de uma vida melhor. Achei que eu ia ficar aqui só por 2 anos, como a maioria dos brasileiros, mas acabei ficando, já são 14 anos que eu tô aqui, amo esse lugar. E a dificuldade naquela época era muito maior do que hoje. Hoje as coisas são muito mais práticas em função de uma série de fatores agregados, né? Olha, isso é um fato muito curioso. Quando eu cheguei aqui, tinham muitos brasileiros chegando. Uhum. Então, aquela época era muito fácil. Aquela época era uma época de... chegavam brasileiros toda semana, era fácil, né, a questão dos documentos, uhum, era carteira, era tudo muito fácil. Aí aconteceu o que aconteceu em 2001. Então aí sim a nossa vida aqui ficou muito difícil, por muito tempo. Sim. Principalmente com a crise de 2008, 2007, isso dificultou muito a vida dos brasileiros aqui. E hoje, né, a gente está enfrentando um novo momento, uhum, um momento muito bom da América. Tem brasileiros, muitos brasileiros aqui, que fixaram residência aqui, uhum, nos Estados Unidos. Então é uma fase diferente, uma fase muito boa também. Opa. Bom, hoje você em dois endereços, eu queria que você me falasse para a gente já esteve no primeiro, a gente está mostrando algumas imagens para vocês aí, e eu queria que você me falasse, né, dos dois endereços, do trabalho que você desenvolve, inclusive absorve, inclusive, um perfil de público que quer se especializar internacionalmente, podemos dizer assim, quer dizer, está pegando uma bagagem e você passa tudo isso. Vamos falar dessas duas situações.
Sim, nós temos classes que duram mais tempo, né? Brasileiros, lógico, pessoas de qualquer lugar do mundo podem vir para cá, porque nós ministramos classes em português, nós temos professoras brasileiras e americanas, então, né, brasileiros vêm para cá mesmo de outras partes, a gente tem alunas que vieram de Portugal, nós temos pessoas que vêm de outros estados para assistirem as nossas aulas, mas são cursos mais longos. A pessoa faz um curso de especialização que pode durar um dia, como pode durar 3 dias, 4 dias. Então, pode vir meio que a passeio e também se especializar ainda mais. Essa é a tônica da coisa? Exatamente. Nós recebemos muitos brasileiros de Nova York, da Flórida, pessoas que vêm em busca desses cursos de especialização. E workshops também. Sim. Eu já tive em outros países, inclusive, levando workshop de maquiagem. Agora, o design de sobrancelha. Levo a minha linha de maquiagem que também. Que é uma especialidade sua, né? Assim... Isso, minha. Minha. Mas na escola eu não dou aula. Eu não ministro nenhuma classe. Nós temos vários professores especializados, cada um na sua área. Então, nós oferecemos esses cursos. Para quem está vindo do Brasil a passeio, nós convidamos, com certeza, para virem conhecer a escola. E você está em 2 endereços. Me fale desses endereços, claro, né? E de que forma que as pessoas podem se informar. Deixa aí o hotline. Eu sei que vocês estão antenados sempre com tudo, né? Principalmente os brasileiros que vêm, de repente, passam 1 semana, 10 dias. Dá para ser, né? Com certeza, com certeza. A gente tem um website, que é flavialeal.com. Então, lá tem todas as informações sobre os cursos. O Insta é uma ferramenta que a gente usa muito, a gente posta tudo que acontece por aqui. Flávia Leal Makeup, também super fácil de encontrar. Facebooks também nós temos. E quem tiver passeio realmente é uma oportunidade de vir nos conhecer. Aqui em Auburn, nós temos essa escola aqui, essa unidade, onde ensinamos tudo relacionado à pele. Okay. O curso de estética, curso de peeling, de microdermabrasion, maquiagem, diversos outros. Drenagem linfática, sim, nós somos pioneiros aqui, né, nos tratamentos corporais brasileiros. E muita gente vem até curiosa para conhecer as nossas técnicas, porque a professora é uma professora brasileira, formada em fisioterapia. E ela fez diversos cursos aqui nos Estados Unidos. Correto. E é um pouco diferente a questão do tratamento corporal aqui nos Estados Unidos. Então ela juntou tudo e a gente oferece uma classe muito completa. Bom, em breve também nós teremos aí a Flávia Leal no Brasil, é isso mesmo? Alguém já me falou, é verdade? É verdade, sim, agora já é uma realidade a franquia no Brasil, e a gente já está no processo de selecionar franqueados, sim, e já é uma realidade. Então, em breve a gente vai ter provavelmente primeiro em Belo Horizonte, em São Paulo também já tem interessados, mas espero que vá para o Brasil inteiro. Ipatinga, estou sabendo, Ipatinga. Não podemos adiantar nada, não? Em breve, a gente vai voltar e vai contar essa história aí. Todas as informações sempre nesses hotlines que estão saindo aqui no GC, né? Sim, com certeza. Tá certo. Para a gente fechar o seu recado para todos, para todas as mulheres que querem dar um up aí na sua vida profissional. E claro, a gente está falando de recursos que serão providos através de um excelente trabalho que é desenvolvido com você, profissional, aqui no Instituto Flávia Leal. Seu recado para todos. Bom, você, mulher apaixonada pela beleza, apaixonada por maquiagem, nunca deixa de confiar, de acreditar no seu sonho. Se você pensa que você pode crescer profissionalmente, se você quer crescer, tem essa vontade, não deixa nada destruir essa vontade. E venha nos conhecer. Se você estiver passeando aqui nos Estados Unidos, ou então quer vir passear aqui em Boston ou Nova York, que está aqui bem pertinho da gente, vem aqui, entre em contato com a gente, que vai ser um prazerzão conhecer você pessoalmente. Tá certo. É um prazer todo nosso te conhecer. Beijo. Leve o nosso abraço aí para essa grande comunidade de brasileiros que estão aqui. E não acabou, não. A gente selecionou para vocês algumas imagens, né, das duas unidades, dos dois endereços da Flávia Leal aqui nos Estados Unidos.
mais precisa? Precisa aprender a fazer muito mais com muito menos. Inspirar talentos. Celebrar respeito. Praticar justiça. O futuro precisa de mais ação, mais formação, mais educação. Precisa de tudo o que fazemos aqui. Vieira Cabral, berçário, infantil e fundamental. Muito mais para você. Matrículas abertas. Basílio Agropecuária, sinônimo de bons negócios e a certeza de lucro certo. Telefone 33-9989-1615 ou 8413-8730. Basílio Agropecuária. Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. Quando pensar em lazer, mergulhe em uma piscina do O Piscineiro, a única com piscinas de fibra com ISO 9001. E O Piscineiro está com uma promoção para este mês de setembro. Piscinas com entrada mais 5 vezes no preço de à vista. Isso mesmo, sua piscina a prazo com preço de à vista. E mais, o menor preço em produtos de tratamento, limpeza, bombas e acessórios. Com O Piscineiro é assim, nós fazemos tudo e você nada. Avenida JK e Avenida Moacir Paleta. Telefone 3221-2031. O Piscineiro, 18 anos de tradição. Muito bem, minha gente, o programa Top TV trazendo para vocês um pouco mais das histórias de sucesso aqui nos Estados Unidos. E a gente ensaiou de fazer uma reportagem, até já tem uns 3 dias mais ou menos, mas em função da correria que é o Oliveira's Restaurante, né? O Wilton falou, Reis, vamos marcar lá para terça-feira, depois das 3 da tarde, porque eu sei que a correria que é grande. Estive, inclusive, num dia funcionando e é uma loucura isso aqui. Mas antes da gente falar da casa, desse sucesso, desse carinho que, inclusive, a comunidade brasileira tem com a sua casa, vamos voltar um pouquinho no tempo, coisa de 2 décadas mais ou menos, né? 24 anos já nos Estados Unidos. Como foi aquele momento, a sua chegada aqui? Me conte um pouco da sua história. Ó, minha história é um pouco triste, né? Eu vim em 89, aí fui deportado, vim com visto, eles falaram que meu visto era falso, me deportou. Aí eu vim em 90, início de 90, pelo México. E eu demorei 21 dias para chegar aqui. Nossa, bem sofrido então a sua vida. Muito sofrido, a gente passou fome, teve uns trechos ruins, a gente levou uns tiros de metralhadora lá na Guatemala, mas foi assim, foi bem puxado, a gente emagreceu bastante, passamos fome, comemos carne de porco crua. Bom, chegada nos Estados Unidos, aí sonhos a ser realizados e aí hoje já é uma realidade. Como surgiu, né, o sonho já vinha, eu acredito, do Brasil, mas como surgiu o restaurante, como foi isso, como é que foi esse processo, porque eu presumo que com recurso muito limitado. Né? Não, eu cheguei aqui com $50 no bolso e eu fui trabalhar de dishwasher num restaurante, fazendo pizza em outro. Aí trabalhei um bom tempo assim para os outros, aí 2001... Aí eu abri o meu business, uma pizzaria em Uber. Aí de lá eu vim e comprei uma parte desse aqui, que estou até hoje, né? Hoje eu sou dono sozinho, não tenho mais sócio. E esse restaurante foi o primeiro dos Oliveiras. Dos 4 tem hoje, esse é o primeiro.
é o pioneiro. E vamos falar desse carinho que a comunidade brasileira tem com a sua casa. Eu já estive aqui em outro momento. Eu vi, acho que eu vira o ponto de encontro dos brasileiros aqui. Quer dizer, vem para assistir um futebol, vem para assistir um noticiário, vem para tomar um drink, para almoçar, para jantar. Me fale do aparelho dessa casa. É, aqui tem todo o entretenimento, né? Aqui você vê uma luta do UFC, geralmente é só a gente que passa, né? Eu tenho coragem de pagar um pouquinho a mais para assistir. E tem todos os jogos do Campeonato Brasileiro. Você pode vir ver basquete americano, pode vir ver futebol americano, beisebol, tudo que você quiser. Você vem aqui, tem umas 15 televisões e você vai ver tudo. O que você quiser, você vai ver. Até novela, você senta do outro salão. E vê, tem três salões aqui. Agora, me fale da sua culinária, me fale da... Porque a informação que eu tinha e depois eu atestei é que não perde nada para os grandes restaurantes hoje no Brasil. Quer dizer, você trouxe o tempero e a magia da cozinha brasileira para Everett? É, foi isso que aconteceu. A nossa cozinha mais é menos misturada, capixaba com mineiro, né? Aqui tem é frango com quiabo e tem a moqueca capixaba, que é a nossa coisa mais famosa. Carro-chefe é a moqueca capixaba, que eu sou capixaba, né? E minha cozinha é goiana. E a gente misturou, faz tudo. E você absorve hoje quantas pessoas, né, em todas as casas e nessa especificamente? E eu creio que a maioria são imigrantes brasileiros. É, mas a gente tem muita, tem toda a raça, né? Muito americano, gosta muito da comida daqui. Mas a gente serve a base de 1.000 pessoas por dia. A média de 1.000 por dia. E funcionários, quantos você tem hoje? Quantos do Brasil? Aqui a gente tem 42 funcionários. Todos brasileiros? Não, tem hispano, cabo verde, tem americano, tem uma mistura, né? É. Bom, música ao vivo tinha que ter também. Eu tô sabendo que inclusive a moçada tá chegando daqui a pouquinho pra gente bater um papo. E não pode faltar aquele sertanejo, aquela música que nos remete às nossas raízes, né? E tem data marcada, quer dizer, o pessoal vem pra cá pra curtir. Assim. É, a gente tem música aqui praticamente quase todo dia, né? Na terça a gente tem um pagode, uma banda de pagode, na quarta a gente tem música ao vivo aqui na frente, tem música ao vivo lá atrás no bar, e na quinta tem uma banda de rock, na sexta a gente tem um karaokê com um DJ misturado, tem uma música ao vivo aqui no Salão Grande, e no sábado tem música ao vivo aqui e tem DJ lá atrás também. E no, todo mundo. E no domingo é o dia todo. É futebol americano. Tem a banda de pagode no domingo. Começa às 6, vai até às 9, e às 10 começa a banda de sertanejo, que vai até fechar. Eu quero que você deixe um recado para todos que estamos assistindo. A gente está falando para mais de 3 milhões de espectadores, mais de 200 cidades, que tem esse trânsito muito próximo com essa região especificamente, né? Quer dizer, que vem para visitar parentes, vem para passar temporadas trabalhando, né? Quer dizer, seu recado para todos, que eu tenho certeza que muitos deles já são clientes fiéis seus aí. Aí eu quero agradecer a todo mundo, né? Meus clientes, as pessoas, que meus amigos, todos. E que Deus abençoe todo mundo e que o negócio é trabalhar. Se você trabalha, você consegue chegar ao seu objetivo. Tá certo, é isso aí. Sucesso, parabéns pela casa. E a gente vai continuar trazendo mais algumas imagens para que você conheça um pouco do Oliveiras Restaurante aqui em Everett. E tem muito mais para a gente trazer. Tem o pessoal do sertanejo, enfim. Vamos dar uma passeada pela casa e mostrar para vocês essa casa de sucesso, essas histórias de sucesso aqui no Top TV. Conversando aqui com a Elisete, eu perguntei pra você, vai contar pra gente um pouco do segredo aí da sua culinária, porque é famosa, né? Eu tava falando agora há pouco, viu? Tem gente que vem de longe pra degustar seus pratos aí. Vamos falar do carro-chefe, vamos falar um pouquinho, né, do segredo. Se pode revelar, porque chefe de cozinha não gosta muito de revelar seu segredo. Bom, o segredo aqui é que é feito tudo com muito amor, muito carinho.
as coisas são tudo de primeiro, nós trabalhamos com coisa muito, entendeu? Uhum. E aqui já estou há 9 anos trabalhando com o Hilton, um excelente patrão, gente boa. E nós trabalhamos, nossa comida é caseira, o tempero nosso ele é caseiro. E não tem assim, não é pesado, é muito leve, uhum. É tudo preparado assim no dia. E nós temos a picanha, que é o nosso prato de sucesso, né? Temos a moqueca capixaba, que vem gente de fora também, muito pessoal de longe vem para comer, especialmente no domingo mesmo, nós vendemos muita moqueca, o pessoal vem muito para comer. Então, melhor do que a gente falar, a gente preparou algumas cenas para vocês, obrigado a você, parabéns aí pro seu trabalho, e a gente preparou algumas imagens para que você, claro, né, conheça um pouco mais do restaurante e deguste com os olhos, porque para você experimentar, você vai ter que vir aqui em Everett. A gente continua trazendo essa reportagem especial, né, do Oliveiras Restaurante. Basílio Agropecuária, sinônimo de bons negócios e a certeza de lucro certo. Telefone 33-9989-1615 ou 8413-8730. Basílio Agropecuária. O futuro começa agora. Acreditar nos sonhos, concretizar o sucesso. Assim é você. Assim é o Colégio Clóvis Salgado. O Clóvis oferece ensino fundamental 1 e 2, ensino médio, pré-vestibular, TTI, EJA, entre outros cursos. Estudar aqui é fazer parte de um grande time. Alunos aprovados em várias universidades e concursos. O Colégio Clóvis Salgado é terceiro lugar no Enem. 2014, o futuro já chegou. Matrículas abertas. Acesse colégioclovissalgado.com.br. Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. O que o futuro mais precisa? Precisa aprender a fazer muito mais com muito menos. Inspirar talentos. Celebrar respeito. Praticar justiça. O futuro precisa de mais ação, mais formação, mais educação. Precisa de tudo o que fazemos aqui. Vieira Cabral. Berçário, infantil e fundamental. Muito mais para você. Matrículas abertas. Muito bem, minha gente, falamos agora há pouco aí, né, com o nosso amigo Hilton, dessa moçada que manda muito bem aqui no restaurante Oliveiras. E eu estou aqui, na verdade, ele é pertinho de Governador Valadares, terra do nosso amigo Antônio José, William e Vilmar. Mas antes, vocês estão vendo algumas imagens aí, eu me senti no Espírito Santo. Sabe por quê? Degustei uma moqueca capixaba, que eu falei, peraí, eu tô na praia de Guarapari, eu tô na praia de... aonde ali mais? Enfim, eu tava me sentindo de Guriri, foi um negócio maravilhoso. Só fazendo um adendo, porque o que eu comi aqui agora, eu tô com barrigudinho gordo assim, porque... Comi muito aqui. Não, mas tá bem, tudo bem. Boa noite, pra gente é um prazer estar com vocês aqui. Quero mandar um abraço lá pra São Geraldo da Piedade, lá o pessoal lá aqui. Opa. E como é que você veio parar aqui, rapaz? Como é que foi isso? Eu tô contando as histórias dos brasileiros que chegaram nos Estados Unidos. Foi uma proposta boa. Eu tava indo pro Canadá uma época e tinha muitos amigos aqui. Uhum. E como eu sou músico, a parte musical falou mais alto, que eu tinha muitos amigos aqui, que tinha banda aqui e tal. Eu falei, vou pra Boston. Eu cheguei aqui. Eu cheguei, inclusive, eu cheguei pra ficar 2 anos. Uhum. Já completei 10 e acho que
Eu não sei quando volta. Amor à primeira vista. Agora, me fale um pouco aí do seu trabalho, porque a gente já tá vendo que é um trabalho já bem elaborado, né? Quer dizer, a gente sabe que é difícil fazer, montar, conceber um DVD. Como é que foi? Olha, você não tem ideia como é difícil a vida artística aqui nos Estados Unidos. No Brasil tem a dificuldade, é claro. Mas aqui, nós gravamos o primeiro disco, eu conheci o Willie aqui em 2005, e foi aquele namorico, a gente conversando e tal. A dupla é um casamento que a gente faz, né? Então, conversamos durante um ano e montamos a dupla para fazer um trabalho sério. Fizemos um CD e resolvemos gravar um DVD. Mas a gente não tinha ideia a dimensão, como que poder, da complexidade que seria. Porque os Estados Unidos tem aquela, entre aspas, que é a terra do LED. Na realidade, a gente poderia usar muitos produtos para dar uma imagem bacana, mas é limitado em leis, muito limitado as coisas. Aí gravamos o DVD sem o painel de LED, aquela estrutura toda que a gente estava tentando montar, mas graças a Deus deu certo o trabalho e hoje a dupla já ganhamos 2 prêmios internacionais já com esse trabalho aí. O que vocês apresentam aqui no restaurante quando vem fazer o show? É o sertanejo. Sim. É o sertanejo. É o sertanejo universitário junto com o sertanejo tradicional. O sertanejo tradicional, esse não tem como, não pode sair do repertório da dupla. Por enquanto, a gente vai trazer, até pedir a permissão, vou trazer. Vamos escolher, o que a gente pode colocar aqui? Você pode colocar Museu de Arte. É uma música que deu a cara da dupla Willie Vem. Inclusive, o Léo Magalhães regravou essa música no Brasil. Então, vamos colocar Museu de Arte com as imagens aqui do Oliveiras Restaurante. Vamos lá. Fazer tudo o que eu quiser. Eu vou mudar meus planos. Chega de enganos. Vou procurar outra mulher. Quando você acordar, não pense em me procurar, pois já vai ser bem tarde. Hoje estou cansado, quem vive de passado é... vai já! Manda lá! Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. O que o futuro mais precisa? Precisa aprender a fazer muito mais com muito menos. Inspirar talentos. Celebrar respeito. Praticar justiça. O futuro precisa de mais ação, mais formação, mais educação. Precisa de tudo o que fazemos aqui. Vieira Cabral. Berçário, infantil e fundamental. Muito mais para você. Matrículas abertas. Basílio Agropecuária, sinônimo de bons negócios e a certeza de lucro certo. Telefone 33-9989-1615 ou 8413-8730. Basílio Agropecuária. O futuro começa agora. Acreditar nos sonhos, concretizar o sucesso. Assim é você. Assim é o Colégio Clóvis Salgado. O Clóvis oferece ensino fundamental 1 e 2, ensino médio, pré-vestibular, TTI, EJA, entre outros cursos. Estudar aqui é fazer parte de um grande time. Alunos aprovados em várias universidades e concursos. O Colégio Clóvis Salgado é terceiro lugar no Enem. 2014, o futuro já chegou. Matrículas abertas. Acesse colégioclovesalgado.com.br. Bom, minha gente, assim eu me despeço, desejando a todos vocês aí uma excelente tarde. Segue a programação da TV Leste Record com muita coisa legal aí, com Brito Júnior, com Ticiane, com quem mais? Tem a... Ana Hickman? Pois é, Ana Hickman fugiu aqui agora, meu primo me soprou aí.
Enfim, segue a programação da TV Leste Record. Um beijo para vocês. Até lá. Tchau, tchau.